Olá, gente. Vamos começar a receita agora. Eu decidi fazer uma receita pequena, tá bom? Então aqui eu vou colocar 150, 140, deixa eu ver aqui no arroz. Ah, tá. 150 gramas de soda, tá? Eu vou dissolver aqui. Não sei se vocês estão vendo direitinho. Com 100 ml de água. Só isso, só. Nós vamos deixar aqui dissolvendo. Primeiro eu vou dar uma mexidinha. Ó. Eu nunca fiz, gente, no liquidificador. Para que vocês saibam, eu não tenho só esse copo de liquidificador. Eu tenho outro para que vocês não possam, tá? Eu tenho vários copos porque eu uso. Às vezes é necessário para eu poder estar fazendo receita, uma, duas receitas, então eu tenho que estar deixando ali para que ela já semi-pronta, né? Para não demorar muito. Então, eu vou colocar somente em ordem diferente, porque, como eu disse, eu tenho muita preocupação com a soda no copo do liquidificador, tá? Então, eu vou colocar aqui 1 litro. Tá? Somente 1 litro. Aqui tem exatamente 2 litros. Estou vendo aqui que eu ganhei isso aqui. Tá até meio melecadinho de óleo. Deixa eu ver se tá dando pra vocês verem direitinho. Tem muita coisa aqui na minha mesa, gente. Tá? Então, vou colocar somente 1 litro. Aqui tem como a gente ver que tem 1 litro. Opa! Misericórdia. Eu tô enxergando bem pra caramba, né? Quase. Foi aquilo que eu falei. Esses copinhos são muito pequenos. Só se colocar aquele grandalhão mesmo. Então, gente, já foi 1 litro. Então, somente invertir, tá? A ordem. E o que que eu vou fazer? Eu vou colocar tudo junto, depois eu vou bater, gente. Ó, a soda já se dissolveu, certo? Vou colocar ela aqui agora, tá super quente, muito quente. Vou colocar 100 gramas do nosso OMO. Não estou recebendo pela propaganda, porém estou falando porque eu vou colocar o nome do sabão. Porque eu já fiz, na verdade, esse sabão, mas não fiz no liquidificador, tá? E aqui o amaciante. Aí pode ser amaciante caseiro, isso aqui, amaciante que eu falei para vocês que havia feito, né? Mas não deu, não foi suficiente que eu tinha gravado para poder mostrar a vocês os 30 litros. Mas depois eu vou repetir receita, tá? A gente precisa criar condições. Não vou demorar muito aqui agora, porque eu já falei bastante. Vamos dar uma batidinha, tá, gente? Uma puxadinha. Vou tentar não derramar, né? Porque esse liquidificador é uma benção. Ó. E como eu disse a vocês, gente, eu ganhei um óleo de peixe, né? Mas como tá com OMO, ó, o amaciante tá com cheirinho ótimo, ó. Pra mim, se eu fosse colocar, mas André, você bateu nem 5 minutos? Então, é sabão de minutos, gente. Eu vou bater um pouquinho mais só, para que vocês vejam como é que ele vai ficar bem grossinho. Aí a minha preocupação dele não ficar com aquela plástica bonitinha.
Ó, gente. E ó. Já ficou até demais. Então vamos lá. Vou tirar esse copo daqui. E mostrar a vocês, ó. Se eu deixar aqui dentro, é igual uma vitamina de abacate. Ficou igualzinho uma vitamina de abacate. Por quê? Porque o óleo bem sujo. Bem sujo, tá, gente? Então nós vamos colocar aqui sabão de minuto mesmo. Minuto, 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 minuto. Fazer correndo. Não pode marcar bobeira, senão ele vai endurecer tudo aqui, tá? E a gente não vai conseguir nem tirar ele daqui, ó. Se vocês não quiserem perder o liquidificador, vocês tirem, ponham logo aqui um detergente, coloque na água logo, porque tá vendo, ó? Se ele tivesse mais líquido um pouquinho, ele tá bem pastoso. Aí ficaria com a plástica mais bonitinha. Por isso que eu gosto de deixar ele. As pessoas falam, ah, mas você não bate. Eu bato aqui o suficiente, gente. Pode ter certeza que sim. Porque no liquidificador, preste bem atenção. Quantos giros que dá essa rodinha aqui que a gente, né? Eu esqueci até o nome dessa. Uma espátulazinha que tem aqui embaixo. Da batida. Ó, tá vendo? Sobrou bastante coisa aqui dentro ainda, tá? Mas aí a gente arruma um jeitinho aqui da nossa famosa batidinha. Ó, eu dou uma ajeitadinha aqui, gente. Gosto do meu sabão arrumadinho. Então eu vou raspando aqui. E vou ajeitando. Depois a gente volta com o resultado do nosso sabão diminuto, né? Omo com amaciante no liquidificador. Certo, gente? Vai ficar assim então o nosso sabão. Ó, eu quero melhorar a plástica dele. Então, tudo isso aqui vocês não têm que ter medo de fazer. Aí coloca o sabão, deixa lá o sabão de qualquer jeito. Aí quer vender? Não pode. Se você vai vender, você tem que vender uma coisa com, né? Como eu já disse a vocês, minha filha sempre fala, mãe, a gente come com os olhos. E a gente também, as pessoas compram aquilo que elas veem, entendeu? Infelizmente, as pessoas veem muita aparência, né? E você realmente, se você vai comprar um pão, você vê um pão por baixo todo sujo, fala, não, essa padaria não é higiênica, não é? Tira aquelas cascas pretas por baixo, ou seja, não lava o tabuleiro. E a mesma coisa no nosso sabão. Ah, esse sabão mal feito, não sei. Agora se vê aquela plástica bonitinha assim. Então é só vocês ajeitarem da maneira que vocês quiserem. Eu aqui vou dar o meu jeito, tá? Pra não ocupar muito o vídeo. Então, gente, Deus abençoe nosso sabão. E eu vou terminar mais uma vez. Terminar não, né? Na metade do vídeo aqui, dizendo pra vocês. Sempre, agora você é meu bordão, não é isso? Amo vocês, tá bom? Beijos. Olá, gente. Boa noite. Nós estamos aqui com o resultado do nosso sabão de Omo com amaciante feito no liquidificador. Eu já fiz essa receita antes. Mas não no liquidificador, tá? Foi feito somente com 1 litro de óleo. Ele já estava pronto, mas eu aguardei um pouquinho mais. Ó, vê que ele tá por dentro, só um pouquinho ainda úmido. Muito bom. Também serve para ralar e fazer sabão em pó, gente. Tá? Então tá aqui o resultado do nosso sabão. Como eu já disse a vocês antes, né? Bem antes, que eu vou separar um dia somente para a gente poder fazer os testes, né? Dos sabões. É que me pediram para fazer esse sabão aqui em quantidade menor.
Por isso que eu fiz assim, gente, tá? Por isso que eu fiz ele somente com 1 litro, tá? Espero que vocês tenham gostado. Deixa eu ver se vocês estão vendo. Estão vendo? Sim, tá lindo, né? Então, gente, fiquem com Deus, tá bom assim? Deus possa abençoar a vida de vocês. Tenham um ótimo final de semana. E amanhã, gente, é dia de votação. Não se deixe levar por aparência ou por comentários feitos. Tem muitos fakes. Tem até um youtuber aí, eu não sei, eu não recordo o nome dele, eu estava assistindo hoje à tarde. E que ele dava os links dos canais, né? Ou do local que você pode ver se a veracidade do vídeo que te enviam. Porque às vezes mandam muitos fakes, muitas bobagens de alguns candidatos. Eu confesso a vocês que eu não confio no homem. Não confio no homem de forma alguma. Mas nós temos que votar. Então eu peço sempre a direção de Deus. Então vocês, antes de votar, vocês peçam a direção de Deus. Eu vejo melhor agora, gente. Nada contra. Eu acho que colocar o PT lá é o mesmo que você entrar na. E fazer parte da cadeia, porque eu sempre ouvi esse ditado, quem com porco se mistura, farelo come, né? Então, pô, o cara já tá preso. Já foi comprovado várias coisas. Ou pelo menos foi citado em vários processos. Você vai confiar numa pessoa dessa? E a gente tem que botar alguém lá. Então, que coloque uma pessoa neutra, que ainda não entrou. Se nós erramos, nós vamos errar porque não conhecíamos. Então, a partir do momento que nós já conhecemos a pessoa, voltar. Assim, eu sempre, minha mãe sempre falou comigo: ó, errar uma, a gente perdoa. A segunda, a gente ainda perdoa assim, mas a terceira é burrice. Vou te contar: errar é burrice. Não tô chamando nenhum de vocês de burro, não, tá, gente? Tô falando um ditado que minha mãe falava para mim. Deus me livre de chamar alguém disso. Mas aí, então, vamos pensar bem, direitinho, tá? Porque vale a pena pensar. Fiquem com Deus. Eu amo vocês, tá? Beijão.